Existem muitas tradições e culturas que absorvemos desde criança porque são passadas de geração em geração pelas nossas famílias. Mas há também manifestações culturais que consumimos ao longo da vida e muitas vezes nem sabemos qual a sua origem. Uma delas é o Halloween. Assim como muitas outras datas importantes que temos no mundo inteiro, o Halloween que nós conhecemos hoje é a junção da cultura de vários povos. A sua origem remete ao povo celta, há mais de 3 mil anos, e o festival Samhain. O Samhain, ele era a última das colheitas do ano, antes do inverno. Então, havia nesse momento uma festa, tanto para celebrar essa última colheita, como também havia um significado de morte. Este momento era também uma forma de se conectar com os ancestrais. O festival tinha 3 dias de duração, que hoje correspondem a 31 de outubro, 1º e 2 de novembro. Com o crescimento do cristianismo na Europa, o Samhain passou a ter outro nome e significado. Esse dia que seria, que muito, muito depois foi chamado de Dia das Bruxas, inicialmente do Dia dos Mortos, depois o dia 1º de novembro, que é o dia de Todos os Santos, e aí sim o dia de Finados, que nós comemoramos. Um dos lugares em que o conceito de Halloween é mais forte é nos Estados Unidos. A tradição é herança dos imigrantes irlandeses do século XIX, e a palavra Halloween é a junção de Hallow, que significa santo, e Eve, que significa véspera. Uma das crenças a respeito disso é que a noite que antecede o dia de Todos os Santos seria uma noite em que o véu entre os mundos seria mais tênue e que, portanto, tudo aquilo que está do outro lado, fantasmas, demônios, monstros, poderia passar para esse lado. Reza a lenda que quando os mortos que andavam pela terra reconheciam os vivos, eles levavam essas pessoas com eles. Por isso, as pessoas se fantasiavam para não serem reconhecidas. Além disso, os demônios pregavam peças por onde passavam. Mas os Estados Unidos não são o único povo com uma cultura forte no Halloween. No México, por exemplo, desde o século XX, existe uma festa tão característica e bonita que em 2003 se tornou patrimônio cultural e material da humanidade. Quando vêm os espanhóis colonizar o que hoje é o México, eles tentam impor a cultura deles, só que os povos pré-hispânicos não deixam a sua cultura. Então acontece uma simbiose, uma junção entre as culturas e aí vai formando ao longo do tempo que a gente conhece hoje como o Dia dos Mortos. Entende-se que nesse Dia dos Mortos, as pessoas que já passaram para o outro plano podem vir visitar os seus entes queridos. Além do México, esta data é celebrada na maioria da América Central e em partes da Colômbia. Cada localidade adapta as tradições, mas todas têm como premissa básica receber bem os entes falecidos. O altar, ele tem características muito específicas. Nenhum altar vai ter só um andar. Ele tem que ter no mínimo 2 andares. Ao longo desses andares, se vai colocando elementos que são fundamentais, então, para pegar e ajudar o morto nessa passagem. No altar são introduzidos os 4 elementos. O cravo amarelo, que simboliza a terra, a água, o fogo através de velas e o papel picado pendurado como bandeiras, para simbolizar o vento. Tem pessoas que acreditam que no momento que o vento bate nesse papel picado e o papel picado começa a se mexer, é porque quer dizer que a pessoa está ali. Que se hoje ainda tu for analisar, aquela crença anterior, pré-hispânica, ela ainda está viva. Ela traz ainda aquela essência de tu cultuar a morte, de tu entender que a morte é um processo natural, mas que ainda te deixa saudade, que ainda te deixa toda essa relação que às vezes a gente, enquanto brasileiro, que vai no cemitério, bota a flor e chora, não consegue entender. Em 2012, a Araci encontrou na crença mexicana uma forma de amenizar o sentimento de perda do seu pai. Como artista visual,
transformou a dor em arte e em um projeto de mestrado. E eu comecei a ler a respeito de várias religiões, várias culturas, e junto com isso eu comecei a fazer algumas cadeiras no curso de artes que me levaram a um artista, que é o José Guadalupe Posada. A ideia da cultura mexicana de que enquanto te lembrar de uma pessoa, ela permanece viva. E o trabalho dele com as Catrinas me levaram a me aprofundar na cultura mexicana, conhecer melhor. As Catrinas são personagens características do Dia dos Mortos. As pessoas se maquiam como um esqueleto de mulher que usa chapéu e roupas sofisticadas. Isso simboliza a alta sociedade do início do século XX na Europa e tem como função nos lembrar que as diferenças sociais não significam nada diante da morte. Eu comecei fazendo retratos de Catrinas, e com o passar do tempo fui introduzindo cenários, até chegar no mestrado, fazer uma fusão de elementos da cultura mexicana com a minha realidade, introduzir personagens catrinas das minhas gravuras no cemitério municipal aqui e também trazer pessoas que já faleceram da minha família para fazer justamente como eles fazem no México, receber a família no dia de finados. Independente de ser Halloween, Dia de los Muertos ou qualquer outra definição, essa data faz parte da história da humanidade e da fé de muitas pessoas. Por isso, merece ser respeitada. Eles não gostam que se confunda a questão da festa com a celebração. É bonito, eles gostam que as pessoas gostem e que levem adiante, mas eles também pedem que as pessoas se lembrem que aquela festa e que aquele personagem é para lembrar das raízes. É uma festa que mistura muito mais do que a gente pode ver apenas em imagens. Acho que talvez esse mundo urbano nos esteja afastando dessas festividades. E aí as pessoas começam a procurar um ponto em comum. E o ponto em comum acaba não estando exatamente na nossa cultura, mas numa cultura que nos vem